papel do desenvolvimento regional para aumentar qualidade e competitividade de pequenos produtores rurais. Em março, uma exposição realizada aqui em Brasília mostrou que o apoio a esses agricultores pode trazer experiências bem-sucedidas. É o que você confere agora nesta reportagem produzida pela redação da NBR. Os quitutes de Itapaúna fazem o maior sucesso. Eles derretem na boca. Aprovado, ótimo. Gostoso, ótimo. Os biscoitinhos são produzidos por mulheres de uma associação em Alagoas. A base da massa é esta farinha de mandioca, fabricada por uma cooperativa de mais de 200 agricultores familiares na mesma região do território agreste de Alagoas. A própria Conab é quem nos repassa o recurso para que nós possamos adquirir a farinha do pequeno produtor e armazenar essa farinha. E vendemos para a própria Conab também. Na época, para ela repassar para outras instituições. Suco de caju natural produzido no município de Picos, no Piauí. A bebida, além de deliciosa, é integral e sem aditivos. A cajuína é um produto que ela é considerada um patrimônio cultural do Piauí. É uma bebida exótica, porque ela é aqui, é o suco, ele passa por um processo de clarificação. Todas as partes sólidas do suco, a gente tira, fica só a água do caju. Depois dela engarrafada, ela vai para o processo de banho-maria, onde pega essa coloração aqui, carameliza. Ela não contém açúcar, não contém nenhum conservante químico e pode ser usada, e ela tem um prazo de validade de 2 anos. Então nós consideramos que é uma bebida de futuro. Quem experimentou a cajuína, aprovou. É gostoso, é docinho e o bom é que a gente sabe que não tem açúcar, então não faz mal, pode beber sem culpa. Esses e outros produtos fazem parte da exposição Rotas da Integração. São experiências que receberam apoio do governo para aumentar e qualificar a produção. São as oportunidades de investimento para o futuro do Brasil, tendo como pano de fundo o desenvolvimento regional, o desenvolvimento das regiões mais atrasadas, especialmente Nordeste, Norte. Centro-Oeste está mostrando uma boa dinâmica por causa da competitividade da nossa agricultura e também olhar algumas regiões deprimidas no Sudeste e no Sul. Este é o, digamos assim, a agenda do desenvolvimento regional e ela, para poder avançar, precisa de investimentos, tanto investimentos infraestruturais, né, que estão sendo propostos agora pelo grande programa de concessões logísticas. O programa Rotas da Integração trouxe amostra de produtos para comprovar que o apoio aos moradores das áreas rurais na produção, oferta de crédito, inovação, formação profissional e comercialização viabiliza o desenvolvimento. O papel do desenvolvimento regional nesse novo momento do Brasil de crescimento, de expansão, em que o Brasil busca sua competitividade, né, para ocupar um novo espaço no cenário internacional, o papel de um desenvolvimento mais equilibrado, da possibilidade de explorar o potencial das diversas regiões brasileiras para compor essa competitividade. Existe um mito de que competitividade é incompatível com equidade territorial, que nós devemos apostar unicamente nos territórios vencedores, que seriam aqueles territórios com maior possibilidade de aumentar a competitividade do país. E o Brasil já mostrou que é possível crescer incluindo socialmente e pode mostrar também que é possível crescer incorporando e aproveitando o potencial de todas as regiões, de todos os seus espaços.